o segundo round. Opa! Ah, por favor, gente, é sério. Greenpeace de novo? Greenpeace, na verdade, senhor. Não que o senhor queira saber, mas eu sou engenheiro assistente nível 2. Engenheiro assistente nível 2 temporário, não que queira saber. Mas as minhas avaliações foram bem animadoras. De onde eu conheço você? Você causou tudo isso. Se com tudo isso quer dizer que eu, e apenas eu, dei para a humanidade uma chance contra os titãs, então sim, eu aceito esse título. Godzilla tinha deixado a gente em paz. Você que chamou ele pra guerra. Só pode existir um alfa, senhorita Russell. Mas isso já foi providenciado. Que nós, como espécie, vencemos. 10 anos atrás, assim que Gojira foi revelado ao mundo, eu tive um sonho. E nesse sonho, eu vi uma coisa. E essa coisa linda e maravilhosa era... Ha ha ha!
Sacanagem! Eu queria ouvir o resto do discurso.